nossa lechezinha do dia a dia, né? Arma biológica. Sabe fazer isso. Vamos testar. Eu nem me preocupei em botar zumbi forte no deck porque eu tô usando como carta extra. Prefiro um palhacinho pra dar uns gritos aí e atordoar todo mundo. Palhaço é muito chato. Quando faz o seu estrago. Eita, nós. O Thales de novo, meu Deus do céu. Eu tô pegando tanta vez o Thales hoje. Coitado. E é toda vez o cassino. Toda vez que eu pego ele é o cassino. Meu Deus. Terceira vez seguida. Eu espero que não lague pra eles. We never meant for this to happen. Eu sei que não vai lagar, conheço ele. I need to buy some time. I need to buy some time. Palhaço? Não, não vai ter palhaço, ok. Not lethal by itself, but it should buy me some time. Yes. These creatures should never have been made. But at least they prove useful here. Of course, not. Can't hit me. No. The world suffer to save your own life. So many of you are still alive. Still alive? Very well. Let us continue. You may be slightly nearer to freedom, but I will not. Cannot let you reach it. Eu. O meu coletivo chegando 2,9 de 10. Que delícia, hein? Viu, Bia? Assim eu gosto. Continua assim, moça. Ai, tá Deus, você pisou no meu fone. Minha. Vai,
your deaths will be further evidence. This research and its byproducts are too dangerous. Each step they take brings you closer to death. Vou falar o Yori de uma vez. Você tá preta. Corre, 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 corre. Vai fora. Ai, Você honra. Acho que eu tive uma ideia de brinde. Olha só. Que ação não permitida? Ah, tá. Sistema offline. Droga. Bota o Willis. Yes. Meu. Claro. Regenerar um pouco. Com certeza, choveria muito melhor. A Jusson se recuperou quando aquela madruga, mas é agora que ela vai ser arruinada. É isso que eu queria, então. Agora eu boto o Williams aqui fora. William. Tu jura? Tu fugiu dos meus zumbis? Bala. Várias vezes. Sei lá, ele tá comendo o que ele vê pela frente. Desde árvores até... Leva a mordida. Não levou a mordida, droga. Tá bom. It's over. Não tem quem mate meus zumbis. Esponjas de bala. Eu tive uma ideia de build agora. Melhor do que infecção.